Bom, meus amores. Boa, Carlos. Tá. Por quê? Na casa de vovó. Qual vovó? Leia? Olha, cuidado que esse sapato lá, que a velocidade dela que não mexeu, não deixou não, tá? Ah, não vamos levar o fone que ela quiser pegar. Não vamos levar a sandália. Ela vai ser brava. Não é brava?